Alual Alimentos, Arraiá da Roça, já estamos montando aqui já. Nem chegou o mês de junho e o time Japão já está montando aqui o Arraiá da Alual aqui no supermercado, olha só. Daqui a pouquinho vai estar lotado de produtos Alual. Alual Alimentos, Arraiá da Roça. Vamos montar cedo já, antes do mês de junho. Vamos montar já as barracas e festa junina.